do silêncio, de poucos, né? Vou mostrar aqui pra vocês a toalhinha que eu fiz pra colocar na mesa, tá? Toda de coraçãozinho, pra festinha da Tamisa, né? Coloquei um monte de coraçãozinho. E os que sobraram, eu coloquei na parede, ó. Ficaram todos lindos. Coloquei aqui também no vidrinho. E assim. E na parede. Né? Aqui é a orquídea que a Bia deu de presente pra ela. Linda. Muito linda, ó. Linda, linda. Ela ganhou da prima dela de presente, né? E foi assim, eu usei um paninho super simples, tá? De veludinho, esse paninho é baratinho, R$ 10 o metro. Eu fiz um monte de coraçãozinho, falar a verdade, acho que eu fiz uns 200. Porque eu ia emendar eles todinho, encher. Aí depois eu desisti da ideia. Fui fazendo assim pra ficar mais prático, ó. Eu ia deixar todos assim, recheadinho, né? Mas essa aqui também eu fiz de garrafa pet, ó. Olha que belezinha. Nem terminei tudo bonitinho, não, porque ia ficar assim mesmo. E coloquei os. Esqueci o nome disso, gente. Esqueci. Ó, esse aqui já é diferente, tá? Ó. Marshmallow. Ó, o coraçãozinho. Mas faltou várias coisinhas. Poderia ter colocado lacinho aqui também, pedrinhas. Eu tenho um monte de coisa, mas a pressa não deixou terminar, né? Ó, esse aqui eu botei esses brilhinhos. Podia ter colocado também, né? Coloquei alcinha, porque eu coloquei assim, ó, de penduradinho no alto pra não ficar muita coisa por causa do espaço, ó. Aí coloquei. Aqui também é um tecido que eu comprei. Comprei 1,5 metro e ele é bem grande. E eu gostei muito do desenho dele, assim, ser vários desenhos, tipo um HD, né? Ele tem vários desenhos, né? Você olha aqui, tem uma estampa, aqui outra estampa, ó. Né? São várias estampas e eu gosto muito disso. Isso aqui eu reaproveitei, né? Que eu já tinha feito pra ela. Aproveitei esse coraçãozinho também, que é muito amor, muito fofo. E dentro dele são sacolas plásticas que a gente põe pra ficar fofinho assim, ó, né? É muito lindo. Ele já reaproveitei ele várias vezes. Toda vez que eu faço uma festinha com tema rosa, eu uso ele. Tenho ele, tem um vermelho. É. E aqui são umas caixinhas que a gente compra. Vem quatro caixinhas. Até coloquei o Gabriel para fazer uma delas. Só para você pôr uma lembrancinha, alguma coisinha bobinha dentro. Dos cupcakes, ó, caixinha que também você compra, vem 4 por R$ 1. Super fácil de você montar, né? Elas vêm assim, embalagem com 4, né? Eu fui comprando, não tinha tema tudo assim, eu fui comprando tema variados, porque é lindo assim, né? Muito lindo. Você compra assim, ó, embalagenzinha, vem 4. Olha esse da corujinha, eu amo. Tem e super fácil de montar, porque você não perde muito tempo, né? E aqui, esse daqui eu já tinha, nem é muito bonito, não usei. Esse aqui eu nem sei a hora que eu vou usar, não. Então, é isso aí, galera. Aqui tem mais um, ó, que é garrafa pet também, ó. Deixei bem simples. Só colei, esse aqui são de docinhos, que também você compra, vem bastante na embalaginha por R$ 1. Tudo baratinho essas coisinhas. Aí você põe no palitinho de churrasco. E aí, ó. Fica super bonito. Ficou mais que eu fiz bastante, ficou bastante de decorativo, na verdade, né? Essas.
São garrafinhas simples de leite de coco, que eu coloquei uma florzinha, um lacinho, ó. Também de lembrancinha. Ficou super bonitinho. Então é isso aí, galera. Aqui, ó, os coraçãozinhos que eu ia encher, tá vendo? Tá costurado esses daqui, ó. Aí você enfia o algodãozinho aqui dentro, já com cheirinho, que você pode pôr pra ficar cheirosinho. E colei com cola quente, não tem nada costurado aqui, ó. É, eu acho que é feltro o nome desse paninho, tá vendo? É um paninho simples. Então, um beijo no coração de vocês e até o nosso próximo vídeo. Show, né? Então, vou passar aí pra vocês ver, ó. Ficou assim. Ficou muito bonito, ó. Lindo, né? Amei. Um beijo, tchau.